Olá pessoal, e nós vamos agora ao capítulo 5, Língua, Fala e Enunciação. Neste capítulo, pessoal, nós vamos ver aqui basicamente várias críticas tecidas aqui, né, à segunda orientação. Aquela segunda orientação baseada na observação da língua como um objeto abstrato. Já adianto que a perspectiva adotada aqui no livro, né, em Bakhtin, é a da língua como se fosse algo se apresentando como uma corrente evolutiva ininterrupta, ou seja, em constante transformação, né, ou em constante evolução. Essa é uma perspectiva, pessoal, que se assemelha muito à perspectiva dialética, né, a do marxismo, essa constante transformação. Nada é imutável, né? Tudo está em constante mudança. Então, a essa segunda orientação é feita aqui uma crítica de forma profunda. Para essa segunda perspectiva, a língua se apresenta como um sistema de normas rígidas e imutáveis. No entanto, se a gente fizer uma abstração da consciência individual subjetiva e se a gente lançar sobre a língua um olhar verdadeiramente objetivo, um olhar, digamos, oblíquo, nós não encontraremos nenhum indício de um sistema de normas imutáveis. Pelo contrário, nós vamos nos deparar com a evolução ininterrupta das normas da língua. A língua, ela sempre se apresenta como uma corrente evolutiva ininterrupta, o que vai de encontro, né, pessoal, à abordagem sincrônica da língua, né, na segunda orientação que nós vimos. Segunda orientação essa, seguida, por exemplo, por Ferdinand de Saussure, né? No entanto, de um ponto de vista objetivo, o sistema sincrônico da língua é uma abstração, na verdade. Ele não corresponde a nenhum momento efetivo do processo de evolução da língua. Esse sistema sincrônico da língua só existe do ponto de vista da consciência subjetiva do locutor num dado momento histórico. Ou seja, em um determinado momento da história, ele se utiliza da língua, se utiliza das normas da língua. Então, essa sincronia só existe do ponto de vista da consciência subjetiva daquele que está falando. E ele cita inclusive um exemplo, né? No momento em que César escrevia suas obras, a língua latina constituía para ele, naquele momento, um sistema imutável e incontestável de normas fixas. Mas, para o historiador da língua latina, aquele momento, né, naquele momento em que César estava escrevendo, a língua estava sofrendo transformações, estava mudando, se modificando. Mesmo que aquelas modificações, que aquelas transformações não pudessem ser captadas pelo historiador. Então a gente tem aqui uma contínua transformação que é dialética, pessoal. E é claro, é muito difícil nós percebermos isso. No momento em que nós estamos escrevendo, né, não passa pela nossa cabeça que a língua, né, o sistema que nós estamos utilizando naquele momento está sofrendo transformações naquele exato momento. Isso não passa na nossa cabeça. É como se naquele momento a visão sobre a língua fosse uma visão sincrônica, né? A língua é assim nesse momento. Mas, do ponto de vista diacrônico, né, ela está sempre se transformando, sempre se modificando. Todo sistema de normas sociais encontra-se numa posição análoga. Esse sistema de normas, né, ele só existe na consciência subjetiva dos indivíduos que participam da coletividade que é regida por essas normas. Certamente, essas normas variam. Agora, a língua de fato, ela existe realmente para a consciência subjetiva do locutor unicamente como um sistema objetivo de formas normativas e intocáveis? A consciência subjetiva do locutor, pessoal, não se utiliza da língua como se fosse um sistema de formas normativas. Ou seja, é como se ele utilizasse algo já pronto, né? Ou seja, esse algo pronto não sofre nenhuma modificação. É como se fosse uma determinada ferramenta que é utilizada, mas ela não sofre modificação. No entanto,
A perspectiva adotada aqui é a de que essa norma linguística, que seria imutável, né, ela sofre as influências do meio. Essa forma linguística não tem importância enquanto um sinal estático, sempre igual a si mesmo. Só vai ter importância quando for considerado como um signo sempre variável e flexível. Obviamente, né, se flexibilizando em relação ao contexto de uso. Mas esse uso não deve levar em conta apenas o ponto de vista do locutor, mas também do seu receptor. A tarefa de descodificação, né, quando o receptor recebe esse texto, né, não consiste em reconhecer a forma que foi utilizada, mas sim de compreender essa forma num contexto concreto e preciso, compreender sua significação numa enunciação particular. Ou seja, trata-se de perceber seu caráter de novidade e não somente sua conformidade à norma. Então, a forma utilizada está conforme à norma do sistema? O foco não estaria, portanto, pessoal, apenas em identificar se esta forma utilizada estaria conforme às normas do sistema, mas também se ela estaria conforme o contexto de produção, né, o contexto de recepção desse texto. O receptor, pertencente à mesma comunidade linguística, também considera a forma linguística utilizada como um signo variável e flexível, e não como um sinal imutável e sempre idêntico a si mesmo. Então, pessoal, o que dá valor linguístico a um determinado sinal, né, ou seja, o que torna esse sinal um signo linguístico, é também, né, o contexto da enunciação. A forma é orientada pelo contexto. O elemento que torna a forma linguística um signo não é sua identidade como sinal, mas sua mobilidade específica. Assim, na prática viva da língua, a consciência linguística do locutor e do receptor nada tem a ver com o sistema abstrato de formas normativas, mas apenas com a linguagem no sentido de conjunto dos contextos possíveis de uso de cada forma particular. Para o falante nativo, a palavra não se apresenta como um item de dicionário, mas como parte das mais diversas enunciações dos locutores A, B ou C de sua comunidade e das múltiplas enunciações de sua própria prática linguística. Então, pessoal, compreender a consciência linguística do locutor ou do receptor não é aqui focar nesse sistema abstrato de formas linguísticas. Até porque as formas linguísticas, elas só se apresentam aos locutores no contexto de enunciação. E ao considerar o contexto de enunciação, nós estamos considerando também o contexto ideológico. Na realidade, não são as palavras o que pronunciamos ou escutamos, mas verdades ou mentiras, coisas boas ou más, importantes ou triviais. A palavra está sempre carregada de um conteúdo ou de um conjunto ideológico ou vivencial. A separação da língua de seu conteúdo ideológico constitui um dos erros mais grosseiros do objetivismo abstrato. Essa desvinculação do contexto linguístico e real, né, é também uma influência, da própria filologia, vista aqui como sendo a mãe da linguística. Os sacerdotes foram sempre e em toda parte os primeiros filólogos e os primeiros linguistas. A história não conhece nenhum povo cujas escrituras sagradas ou tradições não tenham sido, numa certa medida, redigidas numa língua estrangeira e incompreensível para o profano. Decifrar o mistério das escrituras sagradas foi justamente a tarefa dos sacerdotes linguistas. Desde a mais remota antiguidade até nossos dias, a filosofia da palavra e a reflexão linguística fundamentam-se especificamente na apreensão da palavra estrangeira e nos problemas que a língua estrangeira apresenta para a consciência, ou seja, o deciframento e a transmissão do que foi decifrado. Um ponto interessante abordado aqui é justamente o do sentido da palavra. Há quem defenda que o sentido da palavra é totalmente determinado pelo seu contexto. De fato, há tantas significações possíveis quantos contextos possíveis.
No entanto, nem por isso a palavra deixa de ser una, né? Ou seja, nem por isso a palavra deixa de ter uma essência sua. Ela não se desagrega em tantas palavras quantos forem os contextos nos quais ela pode se inserir. Evidentemente, essa unicidade da palavra não é somente assegurada pela unicidade de sua composição fonética, né? Então, por exemplo, quando você fala casa, né? Em determinados contextos, casa pode ser compreendido, né, com sentidos diferentes. Há uma unicidade em sua composição fonética, né? Casa. Há também uma unicidade inerente a todas as suas significações. Então, como conciliar a polissemia da palavra com a sua unicidade? Seguindo o objetivismo abstrato, nós teríamos aqui uma determinação descontextualizada, ou seja, a palavra é compreendida, né, isolada do seu contexto. E isso é uma ficção, né, a ficção de um recorte da realidade. Bakhtin defende que os contextos se encontram numa situação de interação e de conflito. Eu gosto muito de utilizar a expressão educação integral. Dependendo do contexto, essa expressão educação integral pode ser compreendida de diversas formas. Obviamente, nesse contexto, nós temos uma questão ideológica, né? Um contexto no qual perpassa, né, a luta de classes. E, obviamente, essa luta de classes, essa ideologia, vai influenciar naquilo que é compreendido quando se fala a expressão educação integral, né? O que deve fazer parte de uma educação integral. Outro ponto importante discutido aqui diz respeito à transmissão da língua, né? Como a língua é transmitida. Para o objetivismo abstrato, ou seja, para a segunda orientação que nós vimos na aula anterior, a língua é vista como um produto acabado, ela se transmite de geração a geração. É como se a língua estivesse fora do fluxo da comunicação verbal. É como se ela fosse algo pronta, né, que os indivíduos estariam recebendo. No entanto, os indivíduos, eles não recebem este algo pronto. Os indivíduos se constituem enquanto indivíduos quando se inserem, né, nessa corrente da comunicação verbal. É apenas no processo de aquisição. Os sujeitos não adquirem sua língua materna. É nela e por meio dela que ocorre o primeiro despertar da consciência. Então, pessoal, nós não temos aqui, por exemplo, surge o indivíduo e o indivíduo recebe a língua. Não. O indivíduo surge simultaneamente, né, à sua inserção no meio linguístico. Ele se constitui como tal, né, por estar justamente neste meio linguístico. A sua consciência vai surgindo, né, na sua inserção com o meio linguístico. Ao considerar que só o sistema linguístico pode dar conta dos fatos da língua, o objetivismo abstrato rejeita a enunciação, o ato de fala, como sendo algo individual. Já o subjetivismo individualista, né, que diz respeito basicamente à primeira orientação, só leva em consideração a fala, mas ele também considera o ato de fala como sendo individual. E tenta explicar este ato de fala a partir das condições da vida psíquica individual do sujeito falante. E esse é o grande equívoco. Então, neste capítulo aqui, foi discutido basicamente, né, uma crítica à segunda orientação. A crítica à primeira orientação vai ser feita basicamente no próximo capítulo, no qual Bakhtin vai abordar a interação verbal. Bons estudos a todos e até a próxima.